Falei. Que boneco. Que boneco. Que boa. Que lá. Falei. Morena. Morena. Aqui, aqui, aqui. Aí, olha, olha, olha. Fica. Que boneca. Que levasote. Anda. Que lauta. Que boina. Anda. E lá. E olha vai. Canito, velho. E boina que ele saltou aí. Cuidado. Olha lá, canito. É ele mesmo. Olha. E boina. Ai, que vai ele. Aquilo. Ai, que vai ele, canito. Ei, vem cá. Herbazote. Ei. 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 Ei! Ei, galinha! Ei, galinha! Ei! E volta! Anda! E volta! Pode ir! E volta! Legal! Ficam! Olha que ela é pequenininha. E vai! Ficam! E vai! Cláudia! Boneca, boneca, Rita. Aí. Morena. E boina. E boina. Né? Lita. Né? E flauta. Legal. Sorri. Legal. E rapazada. Anda. Aqui, aqui. Prende. E vai. Anda. Bonito. E flauta. E flauta. E flauta. Fica. Boneca. Okay.